Bom estar com você, mais uma quarta-feira, aplauso com Leandro Camargo, começando, trazendo para você, como sempre, entretenimento, lazer, sociedade, moda, para que você de Joinville e região curta, se informe e aproveite. Aplauso com Leandro Camargo, continuando para você. Aplauso com Leandro Camargo. É expressão e estilo, é tendência e glamour, é inspirado em você. Oferecimento Lelis Boutique. Lelis Boutique apresenta o que é moda e atitude. Traz grifes que são expressão de estilo e bem vestir, como Dona Florinda e Melissa. Curta a vida, a moda, as amizades. Apaixone-se por você. Curta Lelis Boutique. Seja bela e charmosa, celebre o seu ser mulher alegre e descolada. Seja moderna e inovadora, um show de mulher. Seja Lelis Boutique. Rua Mário Lobo 106, Térreo, Loja 16, Shopping Cidade das Flores. Fone 4734 4-3-2-7-2-7-5, Joinville. Elô e Manu Noivas. Diversificada frota para surpreender você em eventos clássicos ou contemporâneos. Inúmeras opções para os traslados no dia do seu evento. Segurança, responsabilidade, pontualidade, conforto e qualidade para que você realize o sonho de chegar ao evento no mais intenso glamour. Em um luxuoso automóvel que retrata sua elegância e refinamento. Transporte para noivos, debutantes, bodas, festas temáticas e demais eventos. Chofer qualificado para recepcionar e conduzir você com extrema segurança, cortesia e dedicação. Aluguel de automóveis clássicos para exposição e ensaios fotográficos. Rua Dona Francisca, 829, Saguaçu. Fones 47-3028-4605 e 8818-3934. Atendimento em Joinville e região. eloimanu.blogspot.com. Para você, telespectador de Aplauso, Joinville e região, é um prazer mais uma vez poder mostrar um evento de muito conceito, de muito glamour, trazendo as marcas que são referência, não só no cenário de Joinville e região, mas a nível de mundo, que são trazidas aqui para a gente pela Suzy Garcia, né, empreendedora aqui ligada à loja Jump. Não precisa de mais referência, a loja por si só já é beleza, já é bonita, já bem acolhe, bem recebe a todos, trazendo o que é tendência e novidade. E o melhor, num evento diferenciado, um evento descontraído, reunindo a clientela 5 estrelas da Jump, capitaneada por você. Muito prazer em estar com você, muito glamour e muitos aplausos para vocês nesse belíssimo momento. Ah, eu queria agradecer a presença de vocês aqui também, Leandro, que está sempre conosco. Então, a gente fez uma tarde diferenciada, onde convidamos nossas clientes para prestigiar nosso desconto, que está sendo de 50% a 70%, com várias marcas, como a Carminha, a Coach, Morena Rosa, Maria Valentina, Reserva. Nós trabalhamos com as bolsas da Carminha, óculos, então roupa feminina, masculina, a variedade é grande. Vestimos tanto a mãe quanto a filhinha, roupinha para balada, roupa para festa. E a nossa promoção, ela vai até dia 6 de março. E a pessoa, além de receber o desconto à vista, eu estava conversando com o teu staff, ainda tem a possibilidade do parcelamento. Pois é, a partir de hoje a gente vai estar parcelando até em duas vezes com o desconto de à vista. Este promocional até o dia 6, 8 de março. E quais são as novidades para 2012? A gente vai estar fazendo o lançamento da coleção no mês de março, não temos a data certa ainda. E a novidade são os tecidos agora, que está entrando veludo, tecido metalizado. A Carminha está com muita estamparia geométrica, está entrando muito, já teve e está mais forte ainda nesse inverno os pelos, as peles, né? Calça com estamparia, casacos com abotoaduras mais fechadinho. E no verão já teve a saia longa, os vestidos longos, e no inverno agora vem o comprimento um pouco abaixo do joelho, no máximo no meio da panturrilha, que vai ser a novidade para esse inverno. Como é para você estar à frente de um staff consagrado, de uma casa de moda que é referência a nível de Joinville e região? Nossa, eu já sou filha de comerciante, já estou no mercado há 18 anos, né? A Jump, ela está há 7 anos no mercado.
Ah, é sempre um prazer, nós estamos sempre bem informados, né? A gente está sempre viajando, procurando o que é tendência, trazendo marcas. Ah, mas é bem gostoso, assim. Aqui, né, nesse novo showroom, há quanto tempo? Aqui nós estamos há 4 anos. E sempre, você está sempre fazendo uma reproposta, sempre repaginando e sempre transformando a loja em novidade para os clientes. Esse é um caminho para o sucesso também. É, nós estamos sempre procurando trazer novidades, sempre assim fazendo reformas na casa, sempre para que o cliente se sinta à vontade, se sinta confortável. E não tem como passar por aqui pelo centro de Joinville sem encontrar o Jump, porque nessa esquina maravilhosa, esse deck, né, a proposta de vitrine que você tem é puro aplauso aqui. Ai, obrigada. É, o pessoal tem elogiado bastante, né? A nossa arquiteta, Vanessa Lazzarotto, ela sempre está aqui, sempre está dando umas dicas para nós também. Então é bem bacana, nós temos um estacionamento amplo nos fundos da loja, então é bem tranquilo. Para poder grifar bastante para as pessoas, assim, né? Qual é o endereço? Onde está localizada a Jump? A Jump está localizada aqui na rua Otto Bem, esquina com a Expedicionário Holtz, número 309, bairro Atiradores. Dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Me conta como é que é essa história de ser empreendedora, ser mãe, ser mulher, nesse contexto todo de ser lojista. Ah, eu digo assim que é bom, mas é bem assim complicadinho assim, a questão do tempo, né? Porque eu tenho filho, é filho na escola, buscar, levar, fazer as compras da loja, tá no showroom, né? Eu ainda participo das outras lojas, né? Das nossas outras lojas, então, mas é gostoso assim. E de novidade assim, a gente vai trazer marcas novas que ainda vamos estar divulgando a partir da metade do mês de março, né? E é isso, eu quero parabenizar as mulheres, já adiantando, lembrando os maridos também que dia 8 de março é o Dia Internacional da Mulher, então ela deve ser lembrada, né? A mulher que está conquistando hoje um lugar muito especial no mercado. Aí com certeza lugar que desbravadoras, é exemplo do trabalho que você já vem desenvolvendo, serve de exemplos para as demais. E a gente falou bastante de moda, das novidades em tendências. O que a Suzy gosta de usar em moda? Ai, nossa, eu sou, assim, bem eclética. Ai, eu gosto de tudo, assim. Tem hora que eu tenho aquele momento de romantismo. Às vezes eu quero estar mais ousada, usar uma roupa mais sexy. Mas no dia a dia eu sou muito discreta, assim. Minhas roupas, assim, são cores mais neutras, mais fechadas, assim. Você comentava com a gente que tem um filho, né? Rola ciúminho do filho em relação à mãe, porque a mãe é bonita, é empreendedora, tem que estar sempre, né, com o look, com o visual, de acordo com a loja que representa. E rola um ciúminho da mamãe ou não? Meu filho já está com 11 anos, já está quase maior do que eu. Ah, ele pega no pé, assim, né? Como todo filho, assim, tem um ciúminho. Mas, assim, a nossa maior dificuldade é o tempo, né? Ele quer o meu tempo, então... Às vezes é complicadinho, assim, mas vamos levando. Para você, enquanto empreendedora, enquanto mulher que trabalha nesse segmento de moda, qual é a maior satisfação? É receber o mix de produtos, ver a beleza, ou ver esse mix de produtos que você tem na rua, né, embelezando essas mulheres todas aqui de Joinville e região? Nossa, a minha maior satisfação é satisfazer os meus clientes. É assim, quando o cliente chega na loja, gosta das peças, elogia, né? E vem procurar peças diferenciadas para algum evento. Isso dá uma satisfação bem grande para mim. É, a loja já está tempo no mercado, é uma loja de, assim, bem respeitada na cidade. Eu acho que isso também é bem importante. Essa coisa de tu continuar levando o teu nome, né, de uma maneira correta, acho que essa é a maior satisfação para mim. E como é trabalhar com o público masculino? Ah, é tranquilo, assim, né? É, nas outras lojas que a gente tem com outro nome, já trabalhamos com masculino, então o público masculino é um público também hoje bem exigente, né? Ele está bem antenado do que é a moda. É diferente do que já foi há tempos atrás, o homem está bem mais exigente, mas assim está bem bacana, a gente trouxe a Reserva, que é uma marca carioca, então assim, é um público
Vai do público jovem até o público que tem mais idade, mas gosta de se vestir jovem, assim, né? Então, tá bem tranquilo, assim, o masculino. E você foi bem feliz aqui na Jump, porque você tem um espaço completamente dedicado ao atendimento ao público masculino. Quer dizer, ele não se não quiser, ele não partilha do lado feminino. É, a gente preferiu, assim, separar pro homem, ele... Tinha muitos homens que vinham na loja e eles, assim, acabavam ficando meio tímido e tal, porque estava a mulher junto, provando ali, olhando, né? Então, a gente fez uma sala, assim, mais separada. Então, ele fica bem à vontade, é um espaço para o homem mesmo. Para você, qual é o segredo de se manter durante tanto tempo no mercado, no segmento que você está, né? E sendo uma loja conceitual dentro de Joinville região? Olha, para mim, eu acho que a base de tudo é a informação, é você estar sempre à frente, procurando trazer algo diferenciado do que a maioria dos lojistas ou de outros empreendimentos, né? Porque o cliente, ele busca sempre novidades, ele quer uma coisa diferente, né? Então, assim, eu acho que a base de tudo é informação, é tu tá antenado, é tu tá viajando, tá lendo, tá buscando. E a nossa tarde de beleza, de moda, de glamour intenso aqui em Jump continua e eu mostro para vocês aqui pelo aplauso. Prestigiando essa tarde diferenciada para o público feminino, tarde de beleza, tarde de moda, né? Maria Helena Poeira, loja Cantinho das Meias, marcando presença. E eu sei que já fez uma seleção de peças ali que você está experimentando, exemplo desse vestido, Maria Helena. Isso, vestido da Zinc, maravilhoso, caiu muito bem, amei. E outros que já escolhi ali, maravilhosos também, fantásticos, que com certeza o pessoal tem que aproveitar a promoção. Está com 70% a loja, 50%, 70%, maravilha, amei os vestidos, são lindos, lindos, lindos. Gostosa essa interação, né, entre lojistas, você de um segmento, a Suzy de outro, enfim, se completam, se prestigiam. Muito legal, bem bacana, tá sendo maravilhoso.
Aqui na loja Jump, Suzy Garcia reúne mulheres bonitas, clientes elegantes. A exemplo, né, esta beleza que está comigo agora, né, a Letícia Silveira, que vai contar pra gente um pouquinho o que, que você gosta, quais são as suas predileções, Letícia, em moda. Olha, eu gosto de tudo um pouco, né? Gosto de festas, então eu gosto de vestidos mais curtinhos, mais sensuais. Mas pro dia a dia eu acho que uma calça jeans, uma blusinha mais básica e um bom sapato alto já é o suficiente. Você me dizia, Letícia, que gosta bastante, né? De acordo com o evento, você se veste, você se apresenta. E pra, nesse quesito de valorizar o corpo, você é uma mulher bonita, tem um corpo bonito, o que a moda favorece você? Né? O que, que você aprendeu a utilizar, ou o que esconde, o que mostra, enfim, como é essa sua relação em você? Quais são os pontos que você valoriza, o que, que você não gosta um pouco? Olha, eu... que eu gosto mais, eu acho que gosto um pouquinho das pernas e do colo, da parte que é mais feminina, assim, né, cintura, mas a gente sempre tem uma coisinha ou outra que a gente não gosta, né? Hoje em dia, assim, a moda tá ajudando bastante todos os tipos de mulheres, tanto as mais magras quanto as mais cheinhas, né, estão sempre fazendo roupas para cada tipo, assim, mas sempre bem descoladas, bem... dentro do que estão usando, assim. Você falou em descoladas, né? A Jump conquistou você por ser uma loja, por ser uma referência em moda mais antenada, grifes mais descoladas, mais tendência? Sim, sim. Eu gosto muito das marcas, né? Tem várias marcas aqui que eu gosto muito de comprar e sempre tem bastante novidade, né? Toda vez que eu venho aqui, as vendedoras também são... ótimas, né? Muito queridas, sempre estão ajudando a gente. Então, sempre quando eu vou dar uma olhadinha em alguma coisa, venho primeiro na Jump. 8 de março, Dia Internacional da Mulher, né? O que é ser uma mulher de expressão? O que é ser mulher para você? Olha, mulher hoje em dia é guerreira, né? Trabalha fora, tem que cuidar de casa, de filho. Por exemplo, como eu, assim, já tenho um filhinho. Então, assim, tem que se desdobrar muitas vezes, né? Pra mim é muito bom, assim, hoje em dia, assim, eu acho que é um presente. Não, espero que na próxima encarnação nasça mulher de novo. E continuando, né, como a Letícia falou, em presentes, continuamos presenteando vocês aqui do Aplauso com mais momentos aqui de Loja Jump by Suzy Garcia. Mais um evento de intenso glamour reunindo mulheres de expressão, moda, tendência, atitude, promoções levadas a efeito aqui na Jump pela Suzy Garcia. Essa foi a nossa cobertura aqui, mostrando para vocês essa deliciosa tarde que reuniu gastronomia by Mônica Schultz, brindes com champanhe, mulheres bonitas, moda, tentadores, descontos aqui em Jump. A promoção continua até o início de março e você deve aproveitar. Aproveito para agradecer ao nosso patrocinador também, né, Elu e Manu Transportes de Noivas, que esteve aqui abrilhantando o evento aqui no estacionamento de Jump, mostrando para vocês, sendo muito aplaudido e muito visto, esse belíssimo Mercedes, a 1960, que eles trazem, que faz parte da frota.
Maria Helena Boeira, loja Cantinho das Meias. Feliz com o resultado da visita da nossa Diamond Tiara Tonoli até a loja. Eu sei que comigo o pessoal está comentando, encantado com a visita, com as peças, com o que foi selecionado por nós. Muito legal, foi muito bacana. Foi uma tarde bem descontraída, uma tarde muito agradável. Ela é linda, maravilhosa, as peças que ela usou, caiu muito bem. Amei. Agora estamos esperando para ver as novidades, né? Novas coleções chegando logo, logo. Com certeza, muita coisa bonita, os joinvilenses vão adorar. Muita surpresa por aí. Teve um quesito que as pessoas ficaram nos me perguntando, que já viram a Mulher Bonita, já viram as peças de qualidade, né? As peças requintadas, e querem saber os valores. Então, respondendo, a gente vai dizer neste programa os valores, né? Porque eu já estive por lá, assuntando, como a gente diz, com as meninas, e eu vou mostrar as peças e para o pessoal ver que, como luxo, glamour e desejo, também tem preço acessível. Tem, a loja está com 10, de 10 a 70% de desconto, e tem coisas, tem marcas fabulosas como Valizer, Darling, Fruit de la Passion, Reco, tem bastante coisa na promoção, Linha Praia está com 30%, então vale a pena conferir. E vale a pena conferir tudo que a gente já mostrou em Tiara Tonoli, agora uma reprise, um ampação para vocês, e vocês terem a noção que luxo, desejo, glamour também tem preço convidativo. Fique então com um pouco mais de Tiara Tonoli em Cantinho das Meias, e para você que pediu, para vocês que pediram, alguns valores muito convidativos do que ela está mostrando aqui em Aplauso com Leandro Camargo. Fonte de mel nos olhos de geisha, kabuki máscara, choque entre o azul e o cacho de acácias, luz das acácias, você é mãe do sol, a sua coisa é toda tão certa, beleza esperta, você me deixa a rua deserta quando atravessa e não olha pra trás, linda e sabe viver, você me faz feliz. Esta canção é só pra dizer e diz, você é linda mais que demais, você é linda assim, onda do mar do amor que bateu em mim. Você é forte, dentes e músculos, peitos e lábios. Você é forte, letras e músicas, todas as músicas que ainda hei de ouvir no Abaeté, areias e estrelas não são mais belas do que você, mulher das estrelas, mina de estrelas. Diga o que você quer, você é linda e sabe viver. Você me faz feliz. Esta canção é só pra dizer e diz. Você é linda mais que demais. Você é linda sim. Onda do mar do amor que bateu. Gosto de ver você no seu ritmo, dona do carnaval. Gosto de ter, sentir seu estilo, ir no seu íntimo.
me faça mal. Linda, mais que demais, você é linda sim. Onda do mar do amor que bateu em mim. Você é linda e sabe viver. Você me faz feliz. Esta canção é só pra dizer. Mais aplausos para vocês na nossa próxima quarta-feira, a partir das 8 horas da noite, aqui pelos canais 20 da Evcidade Net e 10 via Max. Aplauso com Leandro Camargo. É expressão e estilo. É tendência e glamour. É inspirado em você. Oferecimento: Lelis Boutique. Lelis Boutique apresenta o que é moda e atitude. Traz grifes que são expressão de estilo e bem vestir, como Dona Florinda e Melissa. Curta a vida, a moda, as amizades. Apaixone-se por você. Curta Lelis Boutique. Seja bela e charmosa, celebre o seu ser mulher alegre e descolada. Seja moderna e inovadora, um show de mulher. Seja Lelis Boutique. Rua Mário Lobo 106, Térreo, Loja 16, Shopping Cidade das Flores. Fone 4734-3272-7275, Joinville. Elô e Manu Noivas. Diversificada frota para surpreender você em eventos clássicos ou contemporâneos. Inúmeras opções para os traslados no dia do seu evento. Segurança, responsabilidade, pontualidade, conforto e qualidade para que você realize o sonho de chegar ao evento no mais intenso glamour, em um luxuoso automóvel que retrata sua elegância e refinamento. Transporte para noivos, debutantes, bodas, festas temáticas e demais eventos. Chofer qualificado para recepcionar e conduzir você com extrema segurança, cortesia e dedicação. Aluguel de automóveis clássicos para exposição e ensaios fotográficos. Rua Dona Francisca, 829, Saguaçu. Fones 47-3028-4605 e 8818-3934. Atendimento em Joinville e região. Eloimanu.blogspot.com.